Alô, com quem eu falo? Com quem você quer falar? Com Washington. Quem? Washington. Washington? Isso. Aqui não tem ninguém com esse nome aqui. Washington? Isso. Você tá lendo certo esse nome? É, Washington F das Chagas. Como é que é? Washington F das Chagas. Então não é Vazico, é Washington. Ah, sim, então escreveram errado aqui. Poxa vida, hein? Hã? É, de admirar isso aí. Você é o quê? É secretária ou o que é? Oi? É? Desculpa, não entendi. Eu falo do Banco Pan-Americano. Vai parar. Então, o motivo da minha ligação para o senhor é que foi liberada uma nova margem de crédito consignado. Foi liberada? Uma nova margem de crédito consignado para o senhor. Espera aí um pouquinho. Então... O senhor tá me ouvindo? Pode falar. O motivo da minha ligação pro senhor é que foi, liberada uma nova margem de crédito consignada pro senhor. Uma nova? No valor... Oi, o senhor tá me ouvindo? Ah, tá ruim a ligação. Foi liberado o quê mais? Calma aí então, que eu vou desligar e ligar de novo pro senhor, pra ligação ficar melhor, tá bom? Tá, então liga de novo pra ver se melhora. Tá, tá ruim. Bom. Tá bom.